venham a vocês, em nome do nosso presidente Jair Bolsonaro e de todos que estão ali também, porque aqui nós somos únicos, unos na garantia deste momento da democracia. Não há divisões, aqui não tem um que seja mais representante do que o outro do presidente Bolsonaro. Despertou e aqui